Boa tarde. Olá, boa tarde. E tá chegando, Samara? Vamos olhar aqui. Maria Noeli. Boa tarde, Maria Noeli. Seja bem-vinda. Meninas, estou chegando. Maria, boa tarde, Maria. Seja bem-vinda. Um marrom e branco. Ilza Souza, boa tarde, de Juazeiro do Norte. Isabel Gomes. Seja bem-vinda, meninas. Você acompanhou? A gente começa depois da live. É o curso de sol, é? Eu quero ver se ele passa um curso pra mim. Yara Mara. Olá, Yara. Boa tarde. Ilza Souza, boa tarde. De Juazeiro do Norte. Isabel Gomes. Seja bem-vinda, meninas. A pistola logo, né? Apareceu ali, ó. Boa tarde. Tá chegando aí as meninas, vão curtindo, vão compartilhando. Convidando as meninas, né? Pra gente dar continuidade. A Malu. Aqui. Bora lá, meus amores, compartilhar. Mais uma vez, né? Vou primeiramente agradecer a Papai do Céu, né? Por mais uma oportunidade que ele nos dá. De estarmos aqui reunidas para um trabalho que foi ele que inspirou, né? Na verdade, todos os trabalhos que eu faço, primeiro eu peço permissão a ele, para se for da vontade dele, dá tudo certo, e graças a Deus até hoje, todos os que eu fiz, foi ele que permitiu, porque deu certo, né? E até aqui tem nos ajudado o Senhor, e eu sou grata a ele por isso. E não só por isso, porque, enfim, ele merece toda a honra e toda a glória. Então, mais uma vez, vamos começar, vamos dar continuidade a esse trabalho. Estou feliz por estar com vocês. Se vocês estiverem preparados aí, já vamos começar. Agora, eu gostaria que vocês compartilhassem mais, né? Chamar as meninas, porque aí a gente vai terminar apenas o cabelo, a maquiagem dela. E colocar os acessórios. Não vamos demorar. Eu prometo que não vamos demorar. A não ser que vocês queiram que eu faça outra live em seguida, que eu mando ver. E aí, quantas pessoas tem já aí? 11. Tem 11 pessoas? Vamos chegar, deixar chegar mais um pouco. Acho que é Hayden, né? Ou é Hayden. Seja bem-vinda. Seja bem-vinda, querida. Então, meninas, eu vou mostrando pra vocês. Eu já adiantei aqui o lacinho, né? Tá aqui os lacinhos. Eu vou mostrar pra vocês como eu fiz, né? Tá aqui já o que eu vou usar. Esses aqui eu fiz. Esses aqui eu comprei pronto, certo? Esse aqui eu já comprei eles pronto. O lacinho, as florzinhas. Tem as rosinhas aqui branca. Eu já comprei já prontinha. Então, tô aqui com a maquiagem, né? Tá tudo aqui, ó. Vou usar essa escovinha aqui, que eu não sei como é que dá o nome, é uma escovinha pra mim. Esse pincel que é bem macio, porque eu gosto dele pra trabalhar no feltro. É um pincel de maquiagem. Tá aqui minha maletinha, que foi um presente que Deus usou uma pessoa pra me dar. E eu fiquei maravilhada. Tá aqui, ó.
Essa maletinha de maquiagem foi tudo bom. Veja bem. Aqui, ó. Aqui os acessórios que eu vou utilizar. Então, tá aqui. Vou deixar aqui. Pegar ela aqui. Já deixei a roupinha pronta, né? Porque já adianta, já fica mais rápido pra gente. O casaco eu vou tirar aqui, porque eu vou colar primeiro as rosinhas, né? Cidinha. Olá, Cidinha, Marilene, seja bem-vinda. Boa tarde, amoras. Amoras. Marlene, oi, linda. Você é um amor. Quando você fala amor, eu já lembro da história. Oi, amor. Eu vou comprar o óleo, né? Algo assim. Não lembro bem como foi, mas eu lembro que houve algo assim. Esse detalhezinho eu vou colocar aqui antes do casaco, né? Pra ficar assim um charmezinho nela aqui. É, Samara, foca aí um pouco que eu vou pegar aqui os bracinhos. Eu deixei pronto também na live de ontem. E agora a gente vamos trabalhar a manga do... A roupinha dela que eu não peguei, né? Guardei o molde e tudo, né? Porque tive medo de perder aqui nas minhas baguncinhas, porque aqui é uma benção, viu, gente? Quase de ontem pra cá praticamente não dormi, trabalhando. Outra Marlene Alves Pacheco. Olha, seja bem-vinda, amiga. Então, o molde, como eu mostrei ontem, da roupinha, né? Tá aqui, ó. Da manguinha, quer dizer, ó. Ela fica dessa forma, mas você pode dobrar e cortar a manguinha dobrada já. Deixa ela aqui. Enquanto isso, eu vou cortar e costurar pra vocês verem como eu fico. Vou pegar aqui o pozinho. Eu vou cortar essa manga já dobrada, para não ter um acabamento no final, porque como eu vou dobrar ela para ficar embutida, eu vou cortar dessa forma. Já vou cortar, ela já vai ficar abanhada. Decido de fazer duas mangas, eu vou fazer uma, né, gente? Mas eu quero que ele já fique assim, porque quando eu dobrar aqui, ela já vai ficar já com acabamento total. Então, eu vou posicionar aqui. E no caso, como ela já vai ficar banhada, não vou precisar dobrar, eu vou deixar ela um pouquinho mais curta. Mas só porque eu vou fazer dessa forma, certo? Vocês, no molde de vocês, quando vocês costurarem, vocês vão dobrar. Porque aqui vai fazer uma bainha. Ou vocês preferem que eu faça logo como realmente é o modelo? Eu tô querendo fazer assim já pra facilitar. Mas com o modelo, no caso aqui, eu faço assim, deixo aqui, aí eu costuro essa partezinha aqui no avesso, porque vai dobrar, né? E a outra parte eu já costuro dessa forma pra ficar no direito. Vocês preferem? Pra ver como é que eu faço? Marlene, boa tarde, linda. Eu sou da Bahia, Itabuna, mas adoro seu trabalho. Obrigada, meu amor. Deus abençoe e seja bem-vinda. Isa disse que tá muito baixa a voz. Tá muito baixa, Isa? O que é que nós faz pra aumentar? Aumenta tudo aí, Samara. Tudo que puder. Sandra Santos. Eu vou cortar assim mesmo, aberto, né, Samara? Pra facilitar. E aí eu mostro direitinho as meninas. Deixa eu desdobrar, porque desse jeito vai ficar curta. E eu quero mais compridinha. Obrigada, meninas, pelo carinho que vocês têm para conosco, de nos aguentar aqui, né? Ou seja, de aguentar a Sidoca, né? A tarde toda. Mas hoje eu vou ser bem breve, viu? Prometo. Promessa é dívida. Então, aqui, eu vou prender com o alfinete para não escapulir. E vou dobrar. Pra já ficar as duas vezes, de uma vez só, eu corto as duas mangas, né? Aqui, ó. Deixa eu passar aqui minha tesourinha, filezinha, ó. Essa tesoura é tudo de bom.
Corta que é uma beleza, viu? Ela é pesadinha, não precisa você nem... Só aí fecha ela, ela vai embora. Corta perfeita. Vou dobrar aqui pra facilitar. Eu dobrei, fiz o sanduíchezinho da manga aqui pra facilitar. Eu deixo uma margenzinha, mas não é necessário não, viu? Pode cortar no risco e costurar. Aí, como eu falei, aqui, nessa parte, eu vou costurar aqui esse pedacinho aqui. Ah, não concluí não, Samara. A linha aqui na marca, não vou concluir. Tirar aqui essa linha branca. Mais uma Marlene. Ô, Glória, hoje é o dia das Marlene, é? Lana Mara. Lana Mara, seja bem-vinda. Então, aqui, meus amores, vou fazer o seguinte. Eu vou costurar um pouquinho aqui. Pra não dificultar na hora de abanhar. Certo? Porque ela vai ficar assim. E depois ela vai voltar pra cá, certo? Não, desculpa aí, não vou fazer assim não, vai ficar muito trabalho pra vocês. Vou simplificar pra vocês. Eu tenho habilidade, faço sem problema, mas pode ser que no vídeo fique complicado pra entender. Deixa eu fazer melhor. Deixa eu desmanchar aqui. Desmanchei na base da violência, vou fazer isso mesmo. Eu vou dobrar aqui. Vou fazer a costurinha normal. Vou facilitar. Depois eu passo aquele bordadinho pra ficar melhor pra vocês. Abanha assim mesmo. E decore como vocês acharem melhor. Eu ia fazer pra ficar já embutido. Mas aí ia dar mais trabalho. E... essa é uma peça que você pode fazer ela pra ser um trabalho mais rápido. Pra você vender mais. Sei que a cliente exija um acabamento diferente, aí tudo bem, né? Vai ser um pouco troca de linha aqui, porque o bordadinho vai ficar aqui em cima com a linha branca, né? Então vou ter que trocar de novo. Mas é rápido. Essa aqui é o quê? Essa é a manga. Marlene da Fonseca, você é uma pessoa muito divertida, tem uma boa aura, a sua aula é maravilhosa. Obrigada, querida, que Deus abençoe Zeni, você. Zeni, boa tarde, abençoadas. Boa tarde, Zeni. Eu já estava compartilhando, viu? Muito bem, faça isso mesmo. Compartilha aí, chama as meninas, vamos ver quantas pessoas entram hoje. Se tiver bastante gente, eu faço outro sorteio hoje. Não sei de o quê, daqui pra lá eu digo. Quem sabe aí, se entrar aí umas 100 pessoas, né, outro sorteio. Então, aqui, ó, eu vou fazer esse bordadinho que eu fiz em volta aqui do casaco, certo? Do casaquinho. Pra ficar uma coisa mais bonitinha, né, menina? Deixa eu enlarguecer aqui um pouco o ponto, pra também não ficar tão pequeno. É um acabamento simples, mas fica bonitinho, né? Quem não tiver a máquina para fazer esse acabamentinho, pode colocar aí um gripezinho, uma patinaria, né? Vai ficar bonito também. Tomei a decisão de fazer essa peça dessa forma por conta do clima do Natal e tudo, mas ela não é especialmente assim para o Natal. Eu tô fazendo nas cores que você pode utilizar ela realmente no Natal, mas
não é especificamente. Você pode fazer para qualquer época, né? Como essa cor, né? É, a cor que você achar melhor. A cor original está aí. Esse rostinho também, eu vou dar uma, no molde de vocês, eu vou dar uma ampliadinha, porque nesse daqui, eu só lembrei depois que eu tinha feito um pouco mais largo. E esse eu deixei um pouquinho mais estreito. Aí, no caso, eu vou ampliar um pouquinho antes de terminar, por isso que a apostila hoje ainda não ficou pronta, mas amanhã eu já estou entregando para vocês que adquirirem a apostila. Não vou me demorar para entregar, amanhã eu já estou entregando, tá bom? Ana Andrade chegou, perguntando se vai ter sorteio. Boa, sim, Ana. Chegar muita gente, bora fazendo sorteio. Bora convidar as amigas, né? Tem pouca gente na live, eu quero mais pessoas. Se vocês... Vai ser uma live rápida hoje? É, hoje é bem rápido, eu não vou demorar. Quem ainda não se inscreveu no canal do YouTube, vai lá se inscrever. Ateliê Sidoca Artes, tem a página também. Tem Instagram também, viu, gente? Vamos lá, que tá quase chegando aos 1000. Vamos ver se chega. Ô, Glória! Vocês vou ver se eu consigo também botar o link aqui pra seguir, tá certo? Deixa eu ver. Essa Maria tá aí, pra nos ajudar. É, a Zani aqui... disse que amou a Malu, que diz que Laurinha, a Malu, apaixonada. Yara Englert, a Rosângela, que já adquiriu a apostila dela. A Rosângela não perdeu tempo, meninas. Ela sempre foi... é a primeira, né, Rosângela? Muito bem. Então aqui, ó, eu cortei para deixar, para fazer aquela dobrinha, por isso que tá passando aqui, certo? Mas aí eu não vou fazer a dobrinha, mas vou costurar nessa mesma medida, porque eu quero que essa manga fique bem, bem arrumadinha. Ela deu uma encolhidinha lá, eu vou mostrar pra vocês. Então eu vou fazer, eu não vou passar nem no overlock, vou fazer tudo aqui na máquina, para vocês verem. Deixa eu voltar aqui para o meu zigue-zague normal. Olha aí, meninas, eu deixei fixo aí no comentário o link do Instagram da Cida Silva. Segue lá ela também. Fiquem à vontade para me seguir, por onde eu estiver, eu agradeço. Minhas amores. Minhas amoras, né? Como é o nome da moça que fala que eu esqueço toda vez? Também. A minha querida amiga. Olha, gente, troco o nome das pessoas, troco o nome do filho, troco o nome de... De minhas meninas, minhas bonequinhas. Eu só assim fazer o quê, né? Eu sempre digo a vocês, eu sou. Acho que é Marilene, não é? Marilene, né? Vou refilar aqui um pouquinho. Alete, oi, sou nova e é a primeira vez, estou adorando. Qual é o... Seja bem-vinda, minha querida. O nome dela é Arlete, ela perguntando o valor da apostila. Dessa apostila aqui, ela tá de... 30. 30 reais. É preço fixo, viu? 30 reais. Você vem o molde tamanho real, é vem isso. O molde da roupinha, do sapatinho, tudo do casaquinho, tudo. Vai ter um acréscimozinho só, como eu falei. É... Caso seja cartão de crédito, aumenta só 2 reais a mais, porque é a taxa do cartão. Isso. Mas se não, se for depósito, o valor normal. Exatamente. Mas vai ter, Zeni, com fé em Deus, você consegue ter condições de comprar os projetos. Ah, sim, com certeza, ó. É, lembra da frase que eu falo sempre? Tudo posso naquele que me fortalece. Então, se Deus é conosco, quem será contra nós? Olha, eu quero que fique assim, ó. Esse detalhezinho aqui, ó, na manga. Certo? Porque aquelas mangas esticadas assim, dá uma impressão de que a roupa tá maior do que a bebê, né? E assim, ó, você faz um puxadinho aqui. Naquela dali de soft não ficou, porque ela ficou mais molinha, essa bonequinha, ó. Tá vendo? Porque o soft, ele é mais durinho. Como aqui é tecido, eu quero que fique assim. O soft, você se corta no tamanho real e já fica... Né? Mas o tecido é bom, deixa uma margezinha maiorzinha, um pouquinho, vai ficar bonito. E até se você quiser fazer aqui, ó, um franzidinho aqui, botar uma fitinha até, eu trouxe... Fica bonitinho, se quiser. Separei essa fitinha aqui, essa fitinha aquela bem fininha, pra fazer o lacinho, né? E se fizer, ó, com um biquinho desse? Com gripe também pode. É porque eu fiz assim, eu separei justamente o casaquinho pra ficar com... Com esse detalhe, a roupinha vai ficar com esse detalhe.
O shortzinho, a calçolinha, eu fiz com a rendinha, né? Ó, como fica bonitinho. Tá lá o modo tudo bonitinho. Bem rápido de fazer. Não tem costura aqui no gancho. No entrepé, como se fala, só tem aqui no gancho, né? O cavalo. Aqui é gancho e aqui é cavalo, normalmente que a gente chama no, na costura, né? Então, essa fitinha aqui eu trouxe pra isso, pra fazer o lacinho de colocar na calçolinha, que eu gosto, né? E eu creio que vai ficar bem arrumadinho se eu fizer isso, ó. Por isso que eu quis fazer assim, fica. Tá bom? Fica bonitinho, Ilda, Ilza Souza, eu quero ganhar, professora. Nunca ganhei. Vamos marcar aí as amigas. Marca as amigas, compartilhar. E vamos lá. A Suzy Rocha nunca mais tinha aparecido. É, né, Suzy? Tava sumida, tava na correria, querida. Cris Andrade, minha Seja primeira vez. Seja bem-vinda, minha querida. É um prazer ter vocês aqui. Tetê, boa tarde. Boa tarde, Tetê. Seja bem-vinda. Olha a Edna aí de novo. Vou jogando. Olá, Edna. Minha princesinha. Adriana Edna. Mota. Olá. Seja bem-vindas. Então, tá aqui, né? Essa parte. Aí eu vou colar aqui. Arlete, eu vou deixar o número do WhatsApp dela aqui no seu comentário. Depois da live é só entrar em contato com a gente que a gente manda o número da conta pra você fazer o depósito, tá certo? Qualquer dúvida, pode perguntar. Isso aí. É, tem uma outra rosinha aí, Samara, por trás da máquina, que eu não tô vendo. Rosa? Sim, dessa branquinha aqui. Então, eu vou colar aqui. Pode ser colocado também, meninas? Um gripe, né? Um gripezinho mais fininho. É porque esse que eu tenho aqui, eu achei ele muito largo pra colocar aqui. E como eu tenho essa rosinha, eu preferi essa rosinha aqui. Branquinha. Liminha de Natal, né? Fica um amor. Aqui é a fitinha de cetim. Uma rosinha de fita de cetim. De fita de cetim. Olha como fica lindo. Agora eu vou pegar o casaco. Colocar aqui em cima. Vou deixar assim fechadinho, ó. Deixa eu só arrumar aqui pra... Vou deixar aqui dessa forma. Vou colocar aqui meu alfinetezinho pra não abrir. É estilo aquelas bonequinhas russas, né? Casaquinho de boneca russa. Eu deixo aqui e vou colocar aqui a manga do casaco. Pegar a linha encerada. Aqui já tá o jeito certinho. Eu quero que esse bracinho fique articulado. Venho aqui. Dessa forma. Posiciono aqui na altura que tá a manguinha do vestido. A manguinha não, minha gente. Essa parte do tomara que caia, né? Venho com a agulha até aqui, o outro lado. Eu creio que vocês aí já sabem como é que se faz a bonequinha articulada. Só aquelas meninas que estão chegando agora, que nunca fizeram. Mas tem meninas aí que já fizeram muito bonecas. Tem uns que já postaram umas pra mim. Eu vi umas bonecas bem, bem caprichadas, hein? Zeni, lembra de colocar o arroba antes do nome da pessoa para poder marcar realmente a pessoa. Porque Sim. Se não ficar azulzinho o nome, aí não marcou, aí a pessoa não vê quem você tá marcando aí o nome. Tem que ser pessoas que você tenha no Facebook, no caso, né? Para poder ficar azulzinho e a pessoa ser marcada. Então vai ficar assim, na mesma altura. Eu vou voltar aqui com a agulha, vou ficar aqui olhando para ver onde é que vai sair aqui. Tem que sair no mesmo lugar do outro ponto, né? Aqui. Agora eu vou prender aqui, porque como é a linha encerada para uma boneca é de feltro, que o feltro é levezinho... Ela fica na medida aqui. Pra mim, ela está ótima assim. Certo? Agora, não fica com um ponto aqui, eu não coloco aqui, porque eu quero que esse ombrinho fique assim, ó. Ele fica arrumadinho. Quantas você quiser, Ana. Quanto mais, melhor.
O que, que a Ana falou aí, Samara? Tem que marcar quantas pessoas. Ah, o tanto que você quiser. Quanto mais tiver, não tem uma história, não sei se vocês conhecem, quanto mais vaga, mais bezerros. Então, se tiver mais pessoas, vai ter mais... vai ter sorteio e também fazer vai mais sorteio, né? Eu vou fazer assim com vocês. Cada... Cada 50 pessoas, eu vou fazer um sorteio de um projeto, tá bom? A cada 50. Olha, tá vendo aí você pegar aqui, ó? Não tem aquela voltinha do braço que já fica bem arrumadinho? Você faz isso, ó. Dá uma gilhadinha aí, vai ficar bonito, ó. O bom do bracinho de feltro é que você pode dar uma melhorada aí. Já fica assim. A gente dobra aqui a golinha. Minha gente, como é que tá aí o tempo? Aqui tá um calor daqueles, hein? Sandra aqui. Regina disse, ela disse, Marlene, mas é Cida, Sidoca, conhecida como Sidoca. Ela disse, sim. Como você explica bem, estou amando a aula. Ô, minha querida, obrigada. Adorei a aula, como é linda a boneca, ela gostou do casaquinho. Olha só. O valor da apostila, tá de R$30. Olha só como fica atrás, ó, não fica aquele ombro murcho aqui. Ele fica um ombrinho bem cheinho, eu gosto mais do ombrinho cheinho. Aqui na frente vai ficar dessa forma aqui, ó. Aí eu vou pegar aqui minha fitinha aqui fininha. Eu falei pra você, vou dar um pontinho primeiro. Vou deixar aqui no comentário, viu, Sandra, o número do WhatsApp. É só entrar em contato após a live. Vou fazer um pontinho aqui e vou fazer com a linha cerada pra ficar um... Na condição que você pode tirar até pra trocar o casaco, né? Por isso que eu deixo só um pontinho. Às vezes precisa lavar, fica fácil até de tirar. Porque pra pessoa que comprar, vai ter facilidade até pra lavar. Porque fica esse nozinho aqui, com condição de você tirar. Você pode botar, prender a mãozinha depois, o bracinho. Fazer um tipo aqui, um lacinho. Pra não ficar cheio de ponta, porque um pontinho só você cortou, pode lavar, depois monta de novo sua boneca e tudo bem. Francinete, que bom vê-la hoje novamente, criando e nos ensinando. Ô, querida, obrigada pelo carinho. Sou sua fã, Deus te abençoe. Amém, a todos nós, meu amor. Olha, aí aqui, vamos puxar aqui uma preguinha, né, pra ficar certinha aqui. A Rosângela está perguntando, mas se eu quiser fazer para retirar a roupa da boneca? Aí, no caso, faz aqui uma cavinha, certo? Prega a manga e depois tira o casaco. Pode tirar toda a roupa. Até eu tô com uma aula que eu vou fazer dessa forma para vocês verem outro modelo, tá bom? Tá aí a rosinha branca, aquela que eu escolhi para botar aqui. Tá. Eita, Rosângela, aqui tá com cara que vai chover, mas até agora nada. Aqui eu vou fazer essa cola aqui. Eu não queria colar, não, mas aí como ela vai ficar... Não, Zani, não, Zani, é porque se você não colocar o arroba antes do nome, a pessoa que você marcou, ela não vai ver, entendeu? Por isso que tem que deixar o arroba pra poder você marcar a pessoa, senão ela não vê depois. Deixa eu tirar aqui essa partezinha que tá marcada. Hoje vai ser bem rapidinho, meninas. Olha, a tesoura desmanchou meu laço. De ousadia, né? Essa fitinha é uma dupla face, ela é bem lisinha.
De vez em quando acontece aqui. A diva tá aprontando. Tá ficando velha. É? Então, Regina, aí, olá. Olá, Regina. Tudo bem? A Márcia olá. Rodrigues também. Márcia, seja bem-vinda. Você seja bem-vinda, meninas. Vão compartilhando aí, tá? Lúcia Domingues. Lúcia, seja bem-vinda. Então, agora já tá aqui dessa forma. Samara, foca aí que eu vou buscar uma pecinha ali. Que é a do cabelo que eu trouxe pra cá. Vou mostrar a vocês minhas artes. Mas do meu marido. Aí, eu nunca comprei, assim, peças sofisticadas para fazer cabelo. Pedi pro meu esposo fazer esse grampo. Certo? Ele fez assim, ó, dessa forma. E essa aqui que eu uso para meus cabelos. Aí tanto uso dessa forma como uso dessa forma. Então, eu vou colocar aqui 50 voltas. Vou ver se vai dar para com as 50 voltas da lança cena para fazer esse cabelo, né? Vamos lá. Aparecida, esse cabelo já está linda. Obrigada, menina. A Yara Mara perguntando como você aprega a cabeça. Yara, foi feita a live ontem. Isso. Certo? Tá aí no tá na página aí do Facebook. É só ir lá conferir, certo? Tá lá o passo a passo. É Aide. Se eu não estiver enganada, sou lá, muito linda. Obrigado, querida. Li bonecas, que linda, parabéns. Obrigada, querida. Vocês sejam todas bem-vindas, viu, meus amores? Eu não estou contando, mas porque eu já sei mais ou menos a quantidade, mas é na faixa de 50 voltas. Se não der, coloca mais um pouco. Porque esse cabelo aqui é muito gostoso de trabalhar, viu? Essa linha Sucena é tudo de bom, da Ciclo. Eu vou fazer um cabelo mais cheio. Eu quero ver se eu faço um cabelo mais cheinho pra ela. Eu quero que ela fique mais cabeludinha. Olha a cabeça como é que eu aprego, como fica pregada, viu? Observa aí, ó. Eu gosto que ela fique tipo 3D. Tipo não, ela é 3D mesmo. Só o corpinho que é em 2D. E os bracinhos. O restante é 3D. Bem cheinho, quero ficar com esse cabelo bem cheinho. Cibele é. Rocha, boa tarde, primeira vez aqui. Seja bem-vinda, Cibele. Eu vi a Cibele nas outras lives, né, Cibele? Agora você está aqui comigo, boa tarde. Adriana Mota, boa tarde. Boa tarde, Adriana, seja bem-vinda, amore. Olha. Está cortado aqui, esse tanto de lã. Eu não vou passar o pente, porque... O modelo dele, né? Senão vai desmanchar essas belezuras, né? Que os cachinhos ficam tão bonitos assim. Eu só tiro só os excessozinhos que ficam. Então, eu vou medir agora, porque esse cabelo, ele não é dividido ao meio. Ele é dividido aqui, um pouco do lado. Então, eu vou pegar aqui a cabeça dele, vou dar uma olhada aqui. Vera Santos, de Madrid, beijos. Seja bem-vinda, querida. Arlinda Duarte, boa tarde. Olhada, okay. Seja bem-vinda, Arlinda. Pronto, então eu vou pegar aqui, ó, nessa parte. Ele vai ficar assim, ó, o cabelo. Porque ele é de lado. A medida, eu tiro a medida por aqui, pelo cantinho da sobrancelha dela. Como essa lã, ela é mais... como se diz,
fofinha, nós. Um pouco fraquinha, vai para o centro, né, minha irmã? Que chiqueza, meu pai. A minha mima é muito assim. Olha aqui, minha gente, a minha mima. Vem cá, a mima. Olha aí, mima. Olha aí, minha Jacilma. Essa é a Jacilma Santana Tavares. A minha amiga, mãe, irmã. Irmã camarada. Tô suada, mima. Chique de doer. Essa aí é... A minha pouco de tudo. Mãe, irmã. Deus abençoe. Bom passeio. Né? Passeio. Coloca aqui, Samara, só pra mim. Quando... O dedo? O dedo pra. Se tiver uma pessoa pra ajudar, sempre é bom, né? Eu uso aqui porque aqui, ó. Já não fica. Quando você cortar, já não vai ficar. Iranilda. Seja bem-vinda, querida. Já não vai ficar nó diferente, né? Já vai ficar aqui o nozinho dela mesmo, do cabelo mesmo. Soltou um fiozinho. Já vai sair, Ana Andrade, por quê? Tá cedo, minha querida. Deu tchau. Sai não agora, meninas. Então, vamos Cidinha, lá. Cidinha, qual a marca do enchimento e da lã? Eu só uso a 100%... Antialérgica. Antialérgica. Né? Eu vou colocar assim, essa maridão focada aqui. Eu vou colocar essa parte que eu amarrei aqui, nesse canto aqui. Um pouco de cola. Aida, boa tarde. Boa tarde, Aida. Seja bem-vinda. Oi, Aida. É o que, Nayara? Aí, meninos, eu venho aqui. Com cuidado. Nessa parte que eu fiz esses pontos, eu venho com a cola e faço um acabamento aqui com o cabelo, pra não ficar aparecendo. E aqui eu faço isso, ó. Pra preencher, pra não ficar soltando o cabelo, certo? Nessa parte aqui. Venho aqui. Coloco. Ah, tá. Pensei que você ia sair. Não, não sai não, menina. Deu tchau pra Jacilma. Ah, pra Jacilma. Ah, tá bom. É minha amiga Jacilma, gente. A gente já nos conhece há 20 anos. A Jacilma fazia aula de pintura comigo. Nos tornamos amiga e graças a Deus nunca foi diferente. Sempre ela vem pra cá, ela mora em Maceió, aí vem pra cá, passa uns dias comigo. Aí quando bata saudade de casa, vai pra casa. Quando vem pra aqui, vem pra casa. E é assim, são muito Sandra tempo. Regina, na apostila eu vejo esses dois modelos e como faço para comprar. Os dois modelos, esse modelo assim? De roupinha. É o mesmo modelo, mudou. Só mudei a cor, tá? E o tecido, né? E assim, alguns detalhezinhos. Só alguns detalhezinhos da manga, que tá no vídeo. Porque assim, eu fiz essa aqui, que essa aqui é simples, ó. Essa aqui é só o soft. Como eu ia fazer pra vocês verem, ó. Costuro essa parte aqui pelo avesso, pelo direito. E viro, porque aí vai ficar o acabamento direito com direito, né? E essa outra parte aqui eu costurei pelo avesso, certo? Então aqui, ó, do soft não precisa fazer um acabamento mais sofisticado, porque ele já tem esse acabamento que ele dá, já é perfeito, ó. Já fica arrumadinho. Mas se quiser fazer outros pontinhos também pode, viu? Que só são detalhes, né, da roupa. São detalhes. Esse aqui só foi um detalhezinho pra ficar mais, a menininha mais arrumadinha, né? Olha só, eu mesmo, particularmente, acho linda essa bonequinha. Ela ficou com um rostinho mais fininho, mas se vocês quiserem ela com um rostinho mais larguinho, eu enlarguei, senão deixa assim no molde, porque ele tá desse jeito. No molde, certo? Porque essa daí eu fiz em molde. O pente que vocês podem usar no máximo é esse aqui, ó. Pra soltar um pouquinho o cabelo. Um tipo assim. Só para soltar um de madeira, um jeito mais aberto possível.
Esse aqui ficou melhor do que aquele. Aquele tá, ainda enganchou um pouco, porque era as pontinhas bem fininhas. Então, eu vou dar uma parada aqui nos cabelos. Quer dizer, vamos terminar de colar, né? Eu já ia deixar sem colar. Aí, aqui, eu levanto esse cabelo, essa mecha. E vou passar só um pouco aqui, ó. Não vou passar muito, não, porque o restante do acabamento já tá todo. É só pra ficar mais. Então, eu vou agora cortar. Ela, eu achei ela com mais carinha de menininha ainda do que a outra. Vou até, eu acho que eu vou trocar o nome dela. Não. A Samara diz, não. Eu mordo e a Samara, quando eu falo as coisas, ela, que vou mudar, ela tá logo, não. É minha produtora, né? Eu digo que a Samara é minha produtora agora. Sandra, deixei o número do WhatsApp aí no comentário, certo? Depois da live é só entrar em contato e a gente conversa direitinho, certo? Que foi, a internet minha? Fazendo graça. Olá. Zeni, ficou a cara da riqueza. Linda, parabéns, amei. Obrigada, Zeni. Ana Andrade, parece uma mocinha. Ô, mulher, olha, por isso que eu quis o cabelo mais cheinho, olha. Não ficou uma graça? Quem vai ganhar esse presente vai amar. Vai. Vai ser da filha da Tamires. Vai ser a cara dela. Os cabelos encaixados. Vai ficar doida. Olha só. Pia. Aí aqui, eu já deixei o lacinho. Ela ficou mais volumoso um pouquinho, não foi? Aham. Eu deixei justamente assim pra ficar mais um volume. Eu achei aquela dali que ficou pouco ainda. Aí aqui só é o quê? Alguns cabelinhos que eu vou aparar quando ele descansar, que ela desce. Essa é a lã Açucena da Ciclo, viu? Deixa eu dar uma paradinha mais aqui. Eles vai descendo um pouquinho, depois vai aparecendo mais pontinhas. É igual o cabelo, quando você corta ele molhado. E quando seca, aparece sempre uma pontinha ali. Então. Aqui, vamos aos lacinhos, né? Eu fiz esse aqui para cabelos, olha. Eu coloquei duas fitas aramadas e coloquei essa fitinha de organza. Eu vou mostrar a vocês como é que faz. Eu tô colocando aqui porque já fiz, né? Como é que é do lado? É. Eu já ia colocar o contrário, olha. Eu coloquei a cola logo. Então, ficou do lado contrário dessa vez. Foi por isso que eu ia me bananando aí. Olha aí, Samara, que eu não tô vendo. Tá na. Uhum. Tá certo? Só que tem que puxar aqui mais um pouquinho, né? O que? O cabelo? Pra ficar o detalhezinho assim caído. Ah, sim. Deixa eu colocar um pouco mais de cola aqui. Esse lacinho foi tudo que eu fiz agora antes da live pra ir adiantando. Porque eu quero mostrar a vocês como faz sem. Aqui onde não pegou cola, eu vou colocar um pouco mais. Puxar esse cabelo. Umas queimadurinhas pra ficar esperta e trabalhando certo. Olha como está, mocinha. Maren, linda, amo fazer boneca. É muito gostoso, menina. Fiquei linda, como sempre, Deus te usando com essa maravilha de boneca. Amém. Então, aqui eu fiz também o do sapato. Eu não ia colocar, mas a Samara disse, coloca, porque vai ficar bonito. Então, aqui, ó, a botinha eu fiz também o daqui. Vou colocar. Vera, para participar do sorteio é só marcar aqui bastante as amigas no comentário, compartilhar aí nos seus grupos, na página do Facebook, onde você puder. E se chegar a 50 pessoas aqui, vamos fazer o sorteio. Isso, e eu já tô quase terminando a live. Quase, hein? Chegou, mas pelo visto saiu, não sei o que foi. Olha que aconteceu. Só.
Ela não é uma bonequinha natalina, mas ela tá no clima de Natal, né? Era Ivonete, pedi pra mostrar a outra. Sim. Essa aqui ficou com o rostinho mais fininho. Às vezes também até no encher, sabe? Dá diferença. Às vezes a gente vai encher, né? Dá uma diferençazinha. Mas tá tudo certinho no molde lá. Vocês podem fazer mais larguinha, né? Porque aquele cabelo ficou maior na frente. Hã? Esse cabelo não foi? Porque não dá pra ver como fazer, né? Eu tô mostrando pras meninas. Você fazendo, olhando, é outra coisa, né? Ele ficou mais caidinho aqui, não foi? Aqui na franja e assim no comprimento, eu acho. É, o comprimento porque eu quis esse mais um pouquinho mais curto. Aí eu coloquei ele aqui pra ficar um pouquinho mais curto. Agora esse lacinho ainda não tá no meu agrado. Pera aí, deixa eu dar uma arrumada. Deixa eu dar uma arrumada. Deve ser a internet, é que tinha travado. Vou tentar tirar aqui o laço pra mim arrumar esse cabelo aqui na frente, que eu não gostei. Aproveitar que ainda tá quente. Espera aí um pouco, meninas. Vai dar tudo certo. O que eu tenho que fazer... Tá ficando legal, Samara? E a altura? Me mostra aí que eu não... Peraí. Acho que faz assim, né? Deixa eu ver aqui, viu? Já tá mais decidinho aí? Não, não tava decidido. É só ajeitar aqui. Aqui. Sim. Puxar pra trás aqui. Assim. É porque aqui é assim, né? Aí eu vou prender aquele ela. Aquele detalhezinho. Eu vou dar uma amarradinha antes com a agulha. E vai ficar melhor. Com a linha. Vou pegar aqui essa linha com a cor do cabelo. Pra ficar melhor. Vou colocar um monte de perninha de linha, mas não deu certo. Tá bom assim? A descida? Deixa eu olhar aqui, menina, pra ficar melhor. Porque senão eu não vou conseguir, sem ver, fica impossível, né? Não deixa não muito cheio em cima, né? Não, ele tem só um pouco aqui, que eu ainda vou arrumar aí atrás, né? É porque isso aqui era pra descer um pouco aqui, né? Daqui da parte de trás pra frente. Mas é assim, ó, desce um pouquinho pra cá primeiro. Foi porque eu não consegui ver, aí fui fazendo logo, colando logo. Exibida, né? Olha, aí fica assim, né? E aqui eu vou dar uma amarradinha com essa linha pra não escapulir. E o Daci Rocha. Seja bem-vinda, querida. Agora é... Não, igualzinho, não fica porque é manual, né? Na verdade. E cada um de vocês vai fazer e vai ficar uma diferençazinha, sempre fica. Às vezes até mais bonitos, viu? Depende muito do amor que você vai colocar na sua peça. Essas peças têm que ser colocadas muito amor, senão elas ficam revoltadas. E aí? Para mais alguém, a imagem está travada. Agora sim, eu vou colocar... Mais para cá, não? Sim. É. Tô vendo? É. Aí aqui, como a fita é aramada, eu vou pegar um lápis mesmo e vou abrir aqui, ó. Para ficar arrumadinha, né? Já chegou a 50. Olha, já tem projeto aí, né? Pra ser sorteado. Eba!
Vou fazer agora os lacinhos e colocar na calçolinha. Pois, já coloquei da bota. O das calçolinhas é bem fácil de fazer. Eu só pego e faço assim. Eu gosto mesmo ficando tão escondidinho, eu prefiro fazer o lacinho. Hoje eu tô suando, viu, meninas? Tá quente. Tá chuchu aqui. Na Zeni disse que lá tá chovendo muito. Aqui tá nublado, mas não quer chover hoje. Do WhatsApp tá aí, viu? No comentário, vão lá seguir, curtir lá. É, o projeto dessa boneca da Malu é apenas R$30. E a gente tem outros projetos também, né? Tem lá na página, tem projeto, né? Na promoção, viu? Confere lá na página dela do Facebook. Aqui na página. Ó, eu fiz um lacinho menor aqui. Fica escondidinho, mas eu gosto de colocar. Eu gosto de colocar o lacinho, fica, dá um charme, né? Tira aqui esse excesso. Isso agarra na gente, fica uma maravilha, esses fiozinhos da... Então, aqui já tá o lacinho daqui, eu venho aqui. Acho que eu tô sendo generosa demais para o espaço que é para colocar a cola. As minhas meninas dizem que eu sou muito detalhista. Eu nem me acho assim, meninas. Vocês acham que eu sou? Então, já fica assim. Agora vamos para a maquiagem. Não sei por que fica oscilando, né? Aqui tá 46 pessoas. Chegou a 51. Aí deu. Não sei o que é que acontece. Deve ser a internet. É a internet. Eu creio que é a internet. E onde tiver chovendo normalmente, sempre cai. Então eu vou deitar aqui ela. Pra ficar mais fácil pra visualizar. E vamos fazer a maquiagem da mocinha. Olha, nem eu tenho uma maleta dessa. Mas minhas bebezinhas têm, ó. Deixa eu tirar aqui o excesso. Pegar aqui esse douradinho. Que é o que passa aqui no nariz, ó. Em volta. Tira aqui o excesso. Fazer a sombra, né? Iluminador. É. Elaine Guedes. Né? Aquela dali eu fiz com tinta de tecido. Eu ainda não tinha maquiagem, né? Agora eu já tenho.
Não sei como é que tá aí. Vocês vão me dizer, porque não dá pra ver bem como é que ficou a maquiagem dela. Nela? Tá bom. Tá bem suave. Francinete Sidoca, cada vez me apaixono mais pelo seu trabalho. Obrigada, minha querida. E você explica de uma forma tão tranquila que parece tudo tão fácil. Eu faço crochê, mas estou me arriscando nas bonecas. Bora lá. Inspirando em você. Obrigada, meus amores, pelo carinho de vocês. Eu vou arrumar aqui só essa pérola aqui do olho. Porque desde ontem que eu tô brigando aqui com ela, por conta da cola que eu coloquei, ela ficou... o furinho ficou aqui, eu não gosto. Eu gosto que ele fique de lado. Mas como colou já junto com a sobrancelha, ou seja, com os cílios, né? Não foi a sobrancelha. Elaine, o projeto tá de R$30. Da boneca, vem. Pronto, meninas, tá aí, olha. O molde da roupinha, do corpinho, da botinha. E uma boneca dessa aqui, dá pra vocês venderem a R$120, vendendo barato, viu? Vendendo barato. Ela assim, no feltro, o sapatinho dela eu fiz de soft, tá lá tudo direitinho no vídeo, né? No vídeo que eu live. E aqui ela já está terminada, meninas. Pronta pra dona se divertir com ela. Eu só espero que eu tenha chegado ao, como é que se diz, ao que vocês desejavam ver, né? Que vocês tenham gostado. Se quiser também, pode colocar aqui, ó, entre os dedinhos também, ó. Vai ficar bonito, ó. Um pouquinho de maquiagem assim. Dá pra ver, Samara, a diferença ou não? Tem pouquinho. É porque eu gosto suavezinho, não gosto muito forte, não. Eu gosto que fique suave. E o sorteio vai ser de qual projeto? O sorteio, eu vou fazer para vocês do cozinheiro. Quem gostaria de receber um cozinheiro aí, um sorteio? Vamos fazer assim? Elas escolhem. Quem for sorteada vai escolher qual projeto vai ganhar. Pronto, entre os cachorros e o cozinheiro. Diga aí, meninas. Porque o projeto da Malu ainda não está pronto. É, o projeto da Malu ainda não está, não. Mas no próximo projeto a gente sorteia a Malu. O projeto da Malu. É, ela está arrumadinha para o Natal. É. Vendo a cestinha de Natal. Eu achei bem bonitinho o rostinho dela. Ficou, se vocês quiserem deixar mais assim, se quiser deixar mais assim. Que linda. E aí? Deixa eu deixar aqui as duas juntinhas. As amiguinhas. Tirar uma foto e vou postar. Minha gente, eu vou postar lá no Instagram e compartilhar na página. Não esqueçam de ir lá seguir ela no Instagram, tá certo? Eu vou pro sorteio agora. Eu vou ensinar o lacinho ainda. Ah, é? Vocês não querem aprender o lacinho? Elaine, fala no WhatsApp após a live. Esse modelo, Sandra. Sandra Regina perguntou se vai os dois modelos na apostila. Veja bem. A hora que a gente respondeu. Voltou. A internet pronto. Que caiu. Mas pronto. Voltou. Aí, esse rostinho aqui, eu tinha enlarguecido aqui ao lado, porque a menininha, que a pessoa pediu que eu fizesse o rostinho mais larguinho para ficar mais arredondado. Porque a bonequinha, a bebezinha, tem o rostinho mais larguinho, né? Bem arredondado. Mas o molde dela mesmo, na verdade, é esse aqui, que eu fiz hoje com vocês, certo? Aí, no caso, se vocês quiserem, eu coloco a opção lá para vocês enlarguecer, questão de 1 centímetro. Um pouquinho só nas laterais, entendeu? Mas aí só enlarguece se vocês quiserem, tá bom? Mas esse modelo, ele é o que tá original na apostila, é isso aqui, certo? Mas é o rosto, fica a mesma coisa. Entendeu? Você quer o cozinheiro, né, Ana Andrade? Muito bem. Quem mais quer o cozinheiro? Quem quer ganhar o cozinheiro, a apostila do cozinheiro? Tem do Papai Noel também. E ele é bonito, viu? Fica enorme.
É, meninas, é muito bom estar com vocês. Agora vamos ao sorteio. A Samara já está preparando tudo ali, né? Teve as meninas ontem que pediram para fazer o do anjo, né? Na segunda-feira. O anjo, ele é uma peça que você pode fazer para qualquer tempo, né? Vou deixar aqui o telefone e vou mostrar a vocês. As fitas que eu utilizei para fazer os laços foi essa aqui. Ela é uma fita de. É uma fita de voal, essa daqui. E eu fiz assim, ó. Cortei duas vezes a medida. Eu vou mostrar pra vocês como é rapidinho para fazer esse lacinho. Fiz o primeiro lacinho. É um lacinho comum, esse daqui. Eu usei duas vezes. Deixa eu pegar aqui a agulha. Vou pegar uma linha qualquer aqui, que é só para mostrar para vocês. Corto os dois o tamanho aqui e corto uma terceira vez do mesmo tamanho, mas eu vou cortar aqui assim, aleatório. E aqui eu faço isso, ó. Nessa parte aqui de cima, eu dobro e já começo fazendo aqui um chuleadinho, um franzi, para franzir, um pontinho de franzido, né? Chuleado não, franzido. O entre e sai, certo? Quando chega no final, puxo aqui, dou umas torcidinhas aqui, ó, pra ficar rosinha. Aí fica uma rosinha. Venho aqui, junto essas duas pontinhas. E passo daqui, dessa parte já pra a dobrinha aqui. Feito isso aqui. Junto aqui o pontinho aqui, ó. Bem simplesinho de fazer. Puxei aqui uma vez. Eita, a linha tá triste. Você quer os dois rostinhos? Tá bom, Rosana. Vou mandar meu filho acrescentar ali na apostila, tá bom? Os dois rostinhos pra vocês. Vou mandar um rostinho de bônus, né? Tá bom, minha querida. Vocês mandam. Então, deixa eu colocar aqui de novo que aquela linha quebrou. Pronto. Aí aqui, quando tá assim, já fica a rosinha no meio. Não vai precisar mais fazer florzinha, né? Aí eu venho com a fita. Essa fita aqui é que eu usei na saia com gripe, que é aquela fita de órgãos aqui, você puxa e já fica franzidinho para você fazer aquele detalhe já franzidinho, que é uma maravilha, ó. Já fica todo franzidinho. Aí eu usei esse dali, mas como eu quis fazer uma aramada para a bonequinha de para Malu que eu fiz na live para vocês, eu peguei essa fita aramada e mais essa, juntei, cortei mais ou menos aqui 10 centímetros. Juntei aqui as duas juntinhas aqui, ó. Pra fazer aquele armadinho, né? Simplesinho. Juntei aqui. Olá, boa tarde, Silva. E vim aqui, ó, nesse meio. Juntei aqui. Passei aqui, ó. Com a agulha aqui nessa parte do aramezinho aqui da outra peça. Olha, tá abertinho aqui, ó, como se fosse um ciclozinho, né? Mas eu já vim aqui, ó, já passei daqui. Fiz o franzidinho. Puxei aqui para trás, fiz a mesma coisa aqui. Eu não juntei logo ela para não ficar, ela não fechar totalmente e ficar ruim de abrir depois. Ó. Dei a voltinha aqui. Peguei mais uma vez aqui. Pegando aqui nesse tecidinho, na partezinha de baixo da rosinha. Só pra ela acertar aqui no meio, né? Ó. Ficou bom?
para vocês verem. Bem simplesinha mesmo. Aí aqui, juntei as duas. Deixei assim, tipo X. Vim aqui, fiz uma costurinha como se fosse um franzidinho de novo, para dar um franzidinho na parte de trás. E esse tipo de lacinho, você, na verdade, quando você vai fazendo, você vai se adaptando a ele, né? Você vai se adaptando o jeito de você trabalhar melhor. Eu achei melhor fazer assim, né? Mas se você quiser fazer todo separado, depois juntar também dá certo. Ele é fácil de fazer. Aqui rematei. Enquanto a Samara tá ali, ó, já fiz o laço. Já tá pronto. E já tá pronto, ela falou. Já vai o sorteio aí do... Zilma Pinheiro está aqui, boa tarde. Já falei com Zilma, Teteca, boneca, seja bem-vinda, querida. Aqui, ó. Por ser amada, né? Fica mais fácil de você modelar. Dá uma aberturinha aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui. Tá vendo como fica fácil? Agora já vai começar o sorteio. Só vai ganhar quem estiver na live, viu? Quem entrou, saiu, perdeu. Já está pronto aqui, ó. Já posso clicar em sortear. O lacinho foi o que eu fiz na... pra... A cabeça foi assim, mas o outro eu usei só uma fita e fiz o mesmo modelo. Não coloquei duas fitas aramadas. Coloquei... Essa fita é cara? É, não são tão baratas não aqui, mas... Foi quanto, mais ou menos? Eu não sei dizer o valor, porque esse aqui já tem, eu acho que 6 anos que foi comprado. É que eu guardo, quando eu pego, quando eu vou comprar, eu sempre compro muita peça. E... Essas aqui, na verdade, foi minha amiga que comprou pra gente fazer umas peças pra ela, pra o casamento dela. E depois veio o marido a falecer, né? Tava casada no civil, ela foi disse assim, eu não vou precisar mais dessa peça. Você trabalha com ela. Tá bom, querida, obrigada. Vai me ajudar bastante. Aí então, a gente comprou um bastante delas. Já faz muito tempo já. Vamos lá. 1, 2, 3 e já. Vamos ver quem é que vai ganhar. As meninas foram embora todas, né? Vocês é que fica no... Na... Aide Estevinho. Ela compartilhou? Tem que ter compartilhado, né? E comentado aí. E aí? Tá deixando salvo essa Mara? Não, tô vendo aqui. A ideia está. A tabela compartilhou? Pelo jeito não tá, não, né? Vamos passar a vez, meninas. O que, é que vocês dizem? Ela tá por aí? Vocês não esqueçam de olhar lá, a Samara deixou na minha página os projetos em promoção, não foi isso, Samara? Foi. E quem não curtiu a minha página, vai lá curtir minha página. Quem não curtiu, quem não
Se inscreveu lá no meu canal, vai lá, já tem projeto novo. Samara colocou mais projeto hoje. A Samara é meus braços e minhas pernas. Não tem aquela história do braço direito, a perna direita, não. É braço e pernas. A ID tá aqui. Deixa eu ver se a ID marcou alguém, né? Isso. Ela já falou? Falou. Ah, então... Mas tinha que ver se ela marcou alguém. Eita, Jesus, essa hora de sorteio é uma bênção, né, meninas? Eu vi que ela comentou aqui. E ela está presente, e aí? Se ela está presente, é dela, né, meninas? Se ela compartilhou, se ela comentou, Elaine Guedes, Ana, eu chamar eu passou rápido que eu não vi. Foi os primeiros comentários. Ah, tá. Ó, tá vendo? Ela tá aqui. Ah, muito bem. Então, vai pra ela, né? É. Pois quem ganhou, de repente aí, parabéns pra você que ganhou. Entre em contato no WhatsApp. Que a gente envia o projeto que você escolher, ou os cachorros, ou um dos cachorros, ou o cozinheiro. É verdade. Então, meninas, mais uma vez, né, agradecer a Papai do Céu e a vocês por estar aqui. E na segunda-feira, a gente estamos mais uma vez com um novo projeto. Eu creio que vocês vão gostar. Que Deus abençoe a todos. E durante a semana, quem quiser os projetos, só é me chamar no WhatsApp, tá? E a gente vai respondendo. E tá lá, os projetos em promoção. E quem é que quer ganhar mais um projeto hoje? Hoje eu tô com tempo. Vocês querem ganhar mais um projeto? Quem é que quer? Quem tá aí, Samara, na live, que quer ganhar um projeto? Até agora eu só tô vendo 20 pessoas, né? 20 pessoas? É. Meninas! Pelo menos mostrando pra mim, né? Ó, eu vou sortear mais um. Vamos sortear o Bolota, Samara? Bora. Pronto, a Samara vai sortear agora o Bolota. Quem quer ganhar o Bolotas? Bolota. Eu disse Bolotas, mas é Bolota. Quem quer ganhar? O sol tá caindo aqui no olho, queimando. Vou repetir. Mais um sorteio aí, gente. Oi. Eita. Pra onde foi? Lúcia Domingues. Ah, ela tava aí, né? Será que ela tá aí ainda? Não sei. Se não tiver, vai passar a vez. Vou voltar a acessar, não vai. E aí, gente? Tá aí, Lúcia? Ela foi embora ou já perdeu? Cadê a Lúcia, Domingues? Passa a vez, Samara, ela não apareceu? Repeti. Ó, esse bolota vocês podem fazer pra ficar... No sofá, né? Com uma almofadinha, que ele fica lindo. O bolota é versátil. Pode ser peso de porta, se quiser fazer. Se não quiser fazer peso de porta, pode fazer ele. Já repeti, viu? A almofadinha para colocar no sofá. Pode colocar na caminha, né? Num cantinho do tapete.
Olha aqui. Aiden Carvalho dos Santos. Foi a mesma que ganhou não. O recorde? Já é outra. Já é outra? Ela está aí? Hoje as meninas são devagar, hein? Já passou a vez. Agora quem ganhou foi a Aiden Carvalho. A Lúcia apareceu, foi? Não. Se ela não tiver aí, perdeu a vez de novo também. Cadê a Aiden? Cadê vocês, meninas? Quer ganhar não esse povo, hein? Não, quer não. Só... Vocês estão ruins até para ganhar presentes. A apostila aí. Ainda vai ter o sorteio, né? De Natal, né? Que é segunda-feira, que na véspera do Natal. Pois, vamos sortear de novo. Depois, minha gente, se vocês assistirem e ver que foi sorteada, a gente não vai ter como mandar porque não respondeu na hora. Só pra quem tá na hora. É, o sorteio de hoje é só pra quem tá na live mesmo. Quem é o final. Eita! Se foi mesmo. Lana Mara Alcan Alencar. Cadê ela? Eu sei que ela marcou. E comentou bastante. Lana Mara Alencar. Será que ela saiu? Eu gostaria de saber se a Lana é a de lá do Ceará. É a amiga da minha cunhada Aparecida. Esse sorteador tá ruim, viu? Cadê a Lana? A Lana tá aí? Vou reiniciar tudo, fazer outro sorteio. Se com ganhando graça o recebe, quero conhecer Jesus, quero conhecer Jesus. Vou lá sortear de novo. Tem tanto alfinete aqui no chão. Marlene Alves Pacheco. Olha aí, a Marlene tá? A Marlene está por aí. Ou já foi dormir tão cedo? Tem quantas pessoas na live? 18. Bora, meninas. A Marlene está aí? Vamos ver. Tá difícil hoje, hein? As meninas foram tudo embora. E aí? Faz outro sorteio, Samara. Sorteio outra vez. Repete o sorteio.
Uma dessas meninas tem que ganhar o bolota, né? Bichinho tá sem. A gente vai... Linda Duarte. A Arlinda tá por aí. As meninas não querem ganhar, Samara, hoje. Conta até 10 aí, vai. Vamos começar a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passa a vez. Eita, meu pai. Oi. Tetê Toscano da Silva. A Tetê tava aí até agora pouco. É. Saíram antes do sorteio, ó. Cadê a Tetê? Conta de novo. Vou contar só até 5. 10. A Samara quer contar até 10. Então conta aí, Samara. Conta, mulher. Vamos começar do 10, né? 9. 10 já passou. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Teteu não está? Não acredito. Repete o sorteio. A Tete tá, mas a Tete não respondeu. A gente tá esperando e não respondeu. Poxa, de novo. Essa... De novo, olha. Ela não tava, vou repetir. Ah, meu pai. Ah, eu acho que hoje não é dia não. Marlene da Fonseca. Oi. Ela está? Marlene da Fonseca estava aqui, eu vi. Estava, eu também ouvi. Minha disse eu quero. Minha gente. Cansei já. Vamos fazer o seguinte, vamos deixar agora o sorteio. Vamos fazer só mais uma, repetir mais uma vez. Se não tiver aí a pessoa, aí infelizmente não vai ter mais sorteio hoje, vai ficar para segunda-feira, tá bom? Vai fazer só essa vez, só, vai repetir só essa vez. Aide, entre em contato no WhatsApp, viu, após a live. Vou contar até 10, viu? 1, 2, 3. Nossa, mas eu tô com sono. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se ela tivesse aqui, daria tempo de responder, né? Só essa vez e pronto. Fica para a segunda. Quem será? Eita, já foi essa. Ela já ganhou. Repeti.
É pra quem não ganhou. Dá chance pra quem não ganhou ainda, né? É. Tetê de novo. Tetê não está. Eu vou atualizar de novo. Arlete Garcia. Ela já foi também, não? Não. Eu vou atualizar até aqui. Será que tá, Arlete? Eu quero que alguém de vocês que tá aí ganhe, né? Eu quero muito que alguém ganhe, né? Eu quero mandar já, já. É ter vocês entrando em contato e eu já mandando o projeto pra vocês. Eu sou livre também, Samara. Mas eu não dormi a noite toda, só cochilei. Enfadada. Foi trabalho. Eu sou livre. Já atualizei. Vamos lá. Não é possível que dessa vez. Sortear. Oi. Ilza Souza. A Ilza está? Do Juazeiro do Norte. Cadê você, Ilza? As meninas hoje estão dormindo, estão pior que eu, que passei a noite acordada. Cadê, hein? Infelizmente, não está, né? Pelo visto. Então, eu vou fazer... Vamos deixar para segunda-feira o nosso... sorteio, né? É. E nossa live de Natal. E quem ainda não seguiu lá o Instagram, ainda dá tempo, viu? O link tá aí no WhatsApp, aí no comentário. Vão lá seguir o Instagram, página do Facebook, o YouTube, para ajudar a se decrescer. Certo? Bom, meninas, eu só tenho a agradecer mais uma vez. E até a próxima, que vai ser na segunda-feira, confiando no nosso Senhor Jesus Cristo. Que a gente esteja lá, ó, juntinho de novo. Ó. Tô vai triste que ninguém ganhou, mas... Eu também. Infelizmente, a se gente for vai... Se for ficar sorteando, repetindo, repetindo, vai sair daqui. Vai ficar a tarde todinha e a gente tem as nossas coisas pra fazer, né? E eu espero vocês na segunda-feira. Quero... Ó, vamos bombar na segunda, hein? Projetinho novo. Tá aqui, ó. Tá aqui. Na segunda-feira a gente vai iniciar com um projeto... Não, acho melhor. Tem uma esperança ainda pra quem tá na live até agora. Vou tirar uma foto e vou postar lá na página, certo? E vou fazer o sorteio de acordo com os comentários da postagem da foto, certo? Certo. Eu vou postar no Instagram e compartilhar lá na página, certo? O sorteio vai ser na página. Aí, quando eu fizer o sorteio, acho que à noite só. Vou dar um tempinho para todo mundo comentar, lá, curtir e comentar. Quando for umas 7 horas da noite, eu faço o sorteio. Antes da live da... Eu acho que é da Estelinha, né? Hoje. Pronto. Aí, quando for 7 horas, eu faço o sorteio dos comentários de quem comentou na foto da postagem, certo? E ajudo também compartilhando nos stories de você, marcando o Instagram da Cida e tudo mais. Beleza?
Tchauzinho. Ai, tchau, gente. Deus abençoe a todos.